Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff está em Nova York, onde participa da Assembleia Geral das Nações Unidas. O repórter Paulo La Sálvia, que está em Nova York, traz as informações. Bom dia, Paulo. Bom dia, Luana. Nesse domingo, a presidenta Dilma Rousseff apresentou aqui na sede das Nações Unidas, em Nova York, as metas que o governo brasileiro vai levar para a Conferência da ONU sobre Mudanças Climáticas, que ocorre no próximo mês de dezembro, em Paris, na França. Entre essas metas está o objetivo de reduzir em 37% a emissão de gases de efeito estufa na atmosfera até 2025. Já até 2030, a meta chega a 43%. O Brasil tem feito grande esforço para reduzir as emissões de gases de efeito estufa, sem comprometer nosso desenvolvimento econômico e nossa inclusão social. Para tanto, continuamos diversificando as fontes renováveis em nossa matriz energética, uma das mais limpas do mundo. Estamos investindo na agricultura de baixo carbono e reduzimos em 82% o desmatamento na Amazônia. Podem ficar certos que a ambição continuará a pautar nossas ações. Por isso, quero anunciar que será de 37% até 2025 a contribuição do Brasil para a redução das emissões de gases de efeito estufa. Para 2030, nossa ambição é chegar a uma redução de 43%. Nesta segunda-feira, a presidenta Dilma Rousseff cumpre a sua última agenda aqui na cidade de Nova York. Todos os compromissos são aqui na ONU. O primeiro é uma reunião com o secretário-geral da entidade, Ban Ki-moon, que ocorre daqui a pouco. Logo depois, a presidenta Dilma Rousseff faz a abertura da Assembleia Geral das Nações Unidas, o que é uma tradição. Desde 1947, autoridades brasileiras cumprem a função de fazer o discurso de abertura da Assembleia Geral da ONU, que é o principal encontro da entidade a cada ano. Em 2015, os principais assuntos da Assembleia Geral da ONU são a guerra na Síria, que já matou mais de 240 mil pessoas e está levando a uma onda de refugiados que está chegando principalmente na Europa. Já são mais de 440 mil refugiados neste ano que estão acessando a Europa vindo do Oriente Médio. Outro assunto da Assembleia Geral é a turbulência econômica na China, a reforma do Conselho de Segurança das Nações Unidas e a aprovação dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, que foram aprovados pelos líderes mundiais antes da abertura da Assembleia Geral e vão valer para os próximos 15 anos. De Nova York, nos Estados Unidos, Paulo La Sálvia. Obrigada, Paulo. E o Ministério do Desenvolvimento Agrário já começou a distribuir os primeiros selos quilombos do Brasil. A certificação poderá ser colocada em itens produzidos em comunidades remanescentes de quilombos. Além de identificar a origem, o selo poderá agregar valor aos produtos, ampliando as possibilidades de comercialização. Os primeiros agricultores a receberem o selo vivem na comunidade Quilombo do Mesquita, localizado na cidade ocidental, em Goiás. Luana Karen, direto do Planalto.